Shalom a toda a nação brasileira. Sou pastor há 25 anos e profeta de Deus. No ano de 2017, eu tive um sonho, que nesse sonho aparecia uma pessoa para mim e eu ungia essa pessoa a presidente do país. Acordei, porém eu não vi a fisionomia dessa pessoa. E eu perguntei: Senhor, esse sonho vem de ti? Deus falou para mim: esse sonho vem de mim. Eu falei: o que que o Senhor quer que eu faça, Deus, como um profeta do Altíssimo? O Senhor falou para mim: vai lá no Google e coloca lá pré-candidato a presidente do país. Apareceu o Bolsonaro. Eu nunca tinha visto esse homem na minha vida, nem sabia quem ele era, muito menos deputado federal. Perguntei a Deus: o que que o Senhor quer que eu faça? Deus falou para mim: vá a Brasília, unge ele a presidente do país, como Samuel ungiu Davi a rei de Israel. Logo depois que você ungir ele, você dá posse a ele como presidente. Prepara uma carta de posse e você vai dar posse a ele. Imediatamente, entrei em contato com o senador Magno Malta. Nessa época, era senador da República. Fui a Brasília, chegamos no gabinete do Bolsonaro e ali entrei e pedi ao Bolsonaro que tirasse todo mundo do gabinete. Ficou só eu, Bolsonaro e o Magno Malta. E o Bolsonaro me perguntou o que que eu tinha para falar com ele. E ali eu relatei para ele todo o sonho e ele me perguntou: Pastor Paulo, o que que eu tenho que fazer para ser presidente do país? Eu falei: Bolsonaro, você precisa se ajoelhar diante do Santíssimo, diante do Deus Todo-Poderoso, Criador dos céus e da terra, e eu, como sacerdote, como profeta do Altíssimo, estarei te ungindo a presidente do país. Meu Deus, como sacerdote do Altíssimo, estou ungindo Jair Messias Bolsonaro a presidente do Brasil. E se cumpriu. Compõe a mesa com essa presidência o excelentíssimo senhor presidente da República eleito, Jair Messias Bolsonaro. Finalizei minha missão, retornei ao meu estado, cheguei ao meu estado, comuniquei aos pastores, à igreja, reconhecemos a carta de posse no cartório para guardar esse documento. Deus pediu para que eu não colocasse isso nas redes sociais. Esse documento, esse vídeo, ficou guardado até segundo as ordens do nosso Deus Todo-Poderoso. Pois bem, quando foi agora, recentemente, Deus ministrou meu coração para notificar a nação brasileira, mostrar o vídeo e mostrar a carta de posse para que a nação brasileira tenha conhecimento de tudo que aconteceu no dia 7 de novembro de 2017, um ano antes das eleições para presidente. E o Bolsonaro, ele não é perfeito, como Davi também não era perfeito, mas Deus escolheu ele para ser o presidente do país. Ele tem colocado Deus acima de todos, né, o Brasil, enfim, ele tem reconhecido Deus na vida dele, porque ele sabe que sem Deus ele não consegue governar. Todos do Ministério de Iade, seus integrantes, seus pastores, muito obrigado pela confiança, pela fé, pela mensagem que através do pastor Paulo chegou agora aqui em Brasília. Estamos juntos, emanados num só Deus, para resgatar os valores da nossa pátria querida. Juntos com vocês, ao lado de Deus, e com patriotismo, como Davi o tinha quanto Israel, nós seremos uma grande nação. Muito obrigado a todos e a paz de Cristo sempre esteja em nosso meio. Quero finalizar também dizendo a vocês que durante todos esses anos nunca participei de nenhum partido político, não sou nenhum militante, sou
conservador. Família, pátria, princípios. Sou contra o aborto, sou contra a ideologia de gênero. Então eu quero finalizar esse vídeo com vocês. Eclesiastes capítulo 12, versículo 13 e 14 diz assim: de tudo que se tem ouvido, o fim é: teme a Deus e guarda os seus mandamentos, porque isto é o dever de todo homem, porque Deus há de trazer a juízo a toda obra e até tudo que está encoberto, quer seja bom, quer seja mal. Em Atos dos Apóstolos, capítulo 5, versículo 29, o apóstolo Pedro também disse: melhor é obedecer a Deus do que aos homens. E eu estou aqui em obediência a Deus. Que agora, nessas eleições do ano de 2022, que vocês possam dar continuidade e seguir a vontade de Deus. Que Deus abençoe a nação brasileira.